primeiro núcleo populacional se formou em volta dessa capela aqui, ó, Nosso Senhor dos Passos, em 1840. Em 1846, em decorrência do desenvolvimento alcançado pelo sucesso da cultura cafeeira, por influência de José Antônio de Moraes, proprietário da Fazenda Aurora, o núcleo foi elevado à categoria de freguesia e passou a se chamar São Francisco de Paula.